Olha o capricho que sai o prato aqui na Tokyo Sushi, no Alpha Shopping. Esses meninos mandam muito bem, né? Vem cá, Edu. Eu quero mostrar para você o que eles têm aqui de diferente e que tem de pratos maravilhosos tradicionais também. E a saimaki, esse aqui é o carpaccio de salmão. E olha o combo, esse aqui é o bolt executivo, maravilhoso. Tudo isso você encontra aqui na Tokyo Sushi. Tem combo de temaki a partir de R$ 35,90. Você vai comer bem, com qualidade e tudo muito fresquinho. Pode ligar aqui para reservar o seu. Aqui o telefone é 4195-6999. Tokyo Sushi. Solange, é bom desconto, não é? Quem não gosta de um desconto? Estamos aqui na Vila Tivoli porque agora passou Natal, mês de férias, você quer pagar um pouquinho mais em conta, sempre tem uma pontinha de estoque, peças da Bob Store remarcadas com 30%, uma arara de Calvin Klein com 50%. Para todas as ocasiões. E aqui a gente tem Bob Store, Lamartina, pontinha de estoque também com 40%, com 30%, peças lindas. Venham para a Vila Tivoli que vocês vão amar. Aqui no Alpha Shopping, Alpha aproveita, Shopping. Vem para cá. Pri, oficina de costura. Vocês Sim. fazem camisa sob medida, né? Fazemos. Olha que legal. Dentro de um shopping, gente. É muito bom. Sabe por quê? Você vem aqui, toma um cafezinho, manda fazer sua camisa ou então já compra a camisa pronta. Tem também acessórios para roupa masculina, ó, gravata, você está vendo aí. Olha essa abotoadura que bonita. Tudo muito chique, muito elegante aqui. Quero fazer um conserto da calça, uma barra. É só tomar um cafezinho, você já faz na hora. Isso. O cliente vem até a loja. A gente marca no corpo. É muito fácil. Fala rapidinho. O telefone daqui, da oficina de costura. 495-4230. E você pode fazer também, sabe o que? O conserto do seu sapato. Vem aqui para a oficina de costura no Alpha Shopping. Michael Kors, você encontra aqui no Center Clock há 20 anos fazendo a diferença. E claro, se você busca outros modelos de relógios, encontra também Champion a partir de R$ 120. Precisa trocar a bateria? Eles trocam na hora para você. Fazem consertos de joias, relógios. Inclusive, você encontra muitas opções de joias para presentear, para se presentear. Ano novo, tudo novo. Que tal? Dá uma passada aqui então. Center Clock, há 20 anos. Aqui no Alpha Shopping. O nome é esse, né? Caracol. Dentro do Alpha Shopping. Para você que já conhece Gramado, Flávio, tem que vir aqui à loja conhecer. Tem que vir, provar. Qualidade europeia. Né? Europeia, tradição, exclusividade, acessível a qualquer um de nós aqui, padrão europeu. O atendimento deles é nota 10, desde um cafezinho, um chocolate quente. Exatamente, saboroso, desce bem até no verão. E para presentear também a quem você ama, ou a você mesmo. Vem aqui para o Alpha Shopping, vem tomar um café, vem presentear. O nome qual é? Caracol Chocolates.